Fala pessoal, tudo bem? E aí, como é que vocês estão? Muito bem-vindos, muito bem-vindas, sejam todos ex excelentemente bem-vindos a essa noite de live técnica. Quarta-feira é destinado ao nosso estudo técnico, tá bom? Deixa eu só mandar um negócio aqui antes no nosso grupo de alunos, porque a gente tem a comunidade no Método Moto. Deixa eu avisar que eu estou ao vivo lá para ele, tá bom? aí. Pronto. Muito bem. Avisados. Todos avisados. <laughs> e aí, tudo bem com vocês? Vamos lá, deixa eu aproveitando aqui que vai todo mundo entrando aos pouquinhos. Eu consigo agora dar uma boa noite para vocês. Boa noite, Juarez, André Santos, Osaura, Milton Lima, Braz Ribeiro, Gilmar, Sou... Gilmar CDSG, Ronald Souza, Samuel Moreira. Geraldo Júnior, Marcelo Sanches, Bartolo, Zelins, Félix, Enéas. Muito bem. Vou dando boa noite aqui aos pouquinhos que vocês vão entrando, tá bom? Deixa eu explicar. Se vocês já devem me acompanhar, mas muitas vezes estão começando a me acompanhar agora, então vale a pena a gente fazer essa explicação. E o Fábio Cortez aqui, tá bom? Explicar para vocês uma coisa. Vocês que estão chegando aqui agora, toda quarta-feira, às 8 horas em ponto, a gente entra ao vivo para fazer. Live técnica, né? A nossa é a nossa aula aberta e gratuita. Então toda quarta-feira a gente está aqui é, falando de um tema muito denso, como o que a gente vai falar aqui hoje, é, tratando de maneira técnica as coisas e totalmente free. Né? Então você vai aqui, você vai assistir com a gente, vai participar. Então toda quarta-feira, se você chegar aqui às 8 horas, a gente vai estar tá aqui conversando. Tá bom até o presente momento já foram realizadas é, oficialmente lives aulas né 83 a gente já passou de mais de 100 aulas incluindo aí as aulas da semana da segurança enfim já passamos de mais de 100 mas as lives técnicas que a gente fala de lives ah, de complemento lives de conhecimento até agora são 83 Essa é a terceira Live aqui técnica tá bom Dito isso, a gente quer fazer alguns avisos aqui. A gente é, ainda mantém aberta as inscrições da do Clube Moto. O Clube Moto é o clube de assinatura com estas lives, com estas quartas, estas aulas de quarta-feira. Né? o total lá, a gente vai ter as 80 e poucas aulas para você entrar, assistir quando você quiser, fazer suas anotações, porque vocês sabem quando termina aqui a nossa conversa termina a live, sai do ar e para onde ela vai? Lá para dentro do Clube Moto. Que foi o jeito mais é, otimizado que a gente achou de monetizar isso, poder, é, é, poder reverter isso para nossa equipe, o pessoal que trabalha, que faz edição. Então foi o jeito mais justo que a gente achou para fazer isso, tá bom? A gente podia criar aqui o sistema de assinaturas pelo YouTube, mas seria realmente muito mais caro do que o que a gente faz, do que a gente pratica. Isso, exatamente isso. Então, o. Clube Moto ele está aberto, tá? As inscrições se encerram na segunda-feira que vem. E o que, que a gente vai fazer esse final de semana? A gente vai abrir de novo todas as, as análises de acidente do Clube Moto para vocês maratonarem aí o final de semana, assistirem com calma e aí optarem por entrar no clube ou não. Tudo bem? Muito bem, esse é o primeiro aviso. né? Segundo aviso: estas lives, essas aulas de quarta-feira, elas têm. É, linhas editoriais, né? isso é muito importante ser dito, tá bom? Ah, linha editorial número um, aulas técnicas, aulas técnicas, literalmente, de temas muito técnicos, a gente aprofunda bem mesmo, quem, quem sabe, quem acompanha aqui, sabe o que eu estou falando, vai, a gente vai muito fundo. Né? Ah, a gente tem uma outra linha editorial, que é uma linha que a gente vai recomeçar, que é uma linha de conversa, contando a vida dos alunos, né? fazendo com que o aluno se apresente. É o que a gente chama de podcast motorrider, que a gente vai lá e bate um papo com o aluno e é super legal. Porque o aluno vai lá, conta a história dele no motociclismo, enfim. A gente tem uma terceira linha, que é uma linha que a gente vai também retomar. Essa linha é lá no Instagram, né? que é uma conversa por semana, a gente batendo um papo no Instagram, onde eu Recebo vocês ao vivo. Então, você entra no Instagram e conversa comigo. Entra ali e faz sua pergunta ao vivo. Essa é uma quarta linha. Tá? Uma terceira linha, aliás. E a quarta linha, que é a linha que a gente vai fazer hoje, né? é uma linha chamada linha de conexão. Né? O que, que é a linha de conexão? Vocês já devem ter percebido que o método Moto é um método holístico ou seja, holístico é pensar em absolutamente tudo. Pensa em muitos fatores. A gente não se restringe apenas ao critério da técnica de pilotagem. Porque a técnica de pilotagem, sem outros fatores que orbitam o assunto, ela se mostra, às vezes, ineficiente. Então a gente criou uma linha editorial chamada linha de conexão, né? uma linha editorial de conexão que a gente está aqui é, é, onde a gente Estreita mais ainda, aprofunda mais ainda outros aspectos que tocam o motociclismo. Então aqui é um ambiente para você aprender sobre motociclismo seguro e outras coisas que circundam o motociclismo e você nem imagina. Né? Por exemplo, eu gosto de citar exemplos aqui das lives de conexão. Nós já fizemos uma live sobre lives, né? Nós já fizemos aula sobre medo propriamente dito, uma aula inteira sobre medo, efeitos do medo, o que, que ele causa, enfim. Falamos, fizemos uma aula sobre neurotransmissores. Exatamente isso que você imagina. Neurotransmissor, como assim? Dopamina, acetilcolina. Ah enfim todos os neurotransmissores como eles se formam e os efeitos deles na pilotagem como é que você pode potencializar cada um deles fizemos lives de comportamento uh, n aulas lives e hoje a gente vai fazer mais uma fazendo você aprender algo que você nem imagina algo que você talvez tenha passado longe nessa densidade que a gente quer nessa profundidade tá bom então, hoje a gente vai falar sobre um tema que não diz respeito, atenção, somente a quem já se acidentou, a quem já caiu, seja lá o que for. Não é isso. Ao reverso, esse é um tema que serve para todo mundo. É um tema cujas técnicas que a gente vai conversar aqui podem ser aplicadas em muitos campos da vida em principal quando a gente fala de motociclismo. Então, tema que serve para você que já se acidentou, é um tema para você que pilota, pilota de um jeito atencioso, não é? E quer se prevenir desse tipo de situação, e é um tema que a gente extrapola o limite do motociclismo que pode ser usado para outras coisas, ou seja, é o que a gente sempre fala. A nova safra do motociclismo não está adstrita apenas a passar a primeira para baixo e o resto para cima, como a galera gosta daí, ou a enrolar o cabo, ou a não sei o quê, ao contrário, muito longe disso, a nova safra entende o que está falando. A nova safra sabe identificar coisas que nem se imagina que sejam possíveis de se verificar. É esse o objetivo desta linha de lives chamado Lives de Conexão. Tudo bem? Vou fazer a abertura oficial, porque depois a minha turma vai lá fazer os cortes para a gente jogar essa aula dentro do Clube Moto, que mais uma vez está com as, abertura, com as inscrições abertas até segunda-feira próxima. Antes de eu fazer a abertura aqui, deixa eu falar mais um boa noite aqui para a galera. A Daniel, boa noite. A Kátia, o Fábio Cortes, que sofreu um acidente, né Fábio? Que bom que você está bem. O Horácio, o Luiz Mário, o Gerson... Uh, a Edna a Edna sempre participa aqui com a gente o Marcelo Santos o Paulo o Windberger acho que é isso e o Celso Ramos tá bom e o Cristóvão Marcos aqui Marques que deu boa noite agora exatamente nesse minuto certo pessoal quando a gente tem menos gente assim a gente consegue interagir nominalmente quando bomba eu não consigo falar com todo mundo então manda aquele abraço tá certo então vamos lá, vamos fazer a abertura aqui oficial para a galera lá da edição fazer o que tem que fazer o corte e na sequência a gente deita o cabelo no conhecimento, porque é isso que importa aqui nas aulas de quarta-feira, para ajudar você a pilotar, OK? Muito bem. Então sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas à nossa aula técnica. Tema de hoje, um tema muito especial, falar um pouco sobre traumas, como superar o medo após um acidente de moto. Meu nome é Ângelo Viana, e aqui nesse canal você aprende a pilotar com segurança, aproveitar os momentos únicos que a sua moto pode te entregar sem correr risco desnecessário para a sua vida, para a vida de quem você mais ama e o principal, voltando vivo para casa. Porque no final das contas é isso que importa. Tá bom? Então, bora de live de conexão. Vamos falar um pouco sobre traumas, medos e como é que a gente supera esse tipo de coisa. Pronto, já fiz aqui a minha abertura. Bora atacar o pau aqui, o pessoal, depois vai fazer o cote. Deixa eu aproveitar para dar os últimos boa noites aqui, ó, o Júlio, o Carlos Cassiano, o Roberto Zimmerman. Pronto, galera. Vamos lá. Vamos começar aqui. Tá bom? Legal. Maravilha. Pessoal, começar, a gente vai fazer um, uma espécie de bate-papo, porque o tema ele tem uma densidade psicológica, é, de fato. Eu fiz aqui um, uma pesquisa muito profunda no negócio, tá bom? Uh, tem uma densidade psicológica e às vezes eu não quero ser chato em relação a algumas coisas. Eu quero que você compreenda, aprofunde, comece a pensar em outras coisas, mas sem querer ser muito chato. Então eu vou fazer num formato mais light, num bate-papo hoje, para justamente criar essa conexão e fazer você pensar em algumas coisas. Então antes de tudo vou lembrar que esse tema serve para que você aborde medos e traumas, não obstante o fato de você nunca ter caído. Então não precisa cair ou se machucar, porque isso foi deixado de lado há muito tempo. Você está aqui para isso, para deixar esse risco de lado, para que você tenha um trauma e um medo, e depois tenha que fazer essa aula. Não, negativo. Veja, um trauma e um medo, ele se desenvolve de muitas formas. Na primeira forma é passar pela experiência e ter uma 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 concatenação de resultado que crie algo que não seja agradável, né? ou seja, algo desagradável, né? desencadeie alguns gatilhos e esses gatilhos fazem com que Haja uma memória daquele resultado desagradável, daquela experiência ruim, e você efetivamente desenvolva um trauma ou um medo antes mesmo de que algo semelhante àquilo que aconteceu efetivamente comece a acontecer. Então, o primeiro passo para o desenvolvimento de um trauma, de um medo, é que o fato desencadeador tenha efetivamente acontecido. Esse é um ponto. Posso desenvolver um medo ou um trauma de algo que ainda não aconteceu? É claro que pode. Né? Então, por exemplo, tenho medo, tenho trauma de curva. Muita gente fala, tenho trauma de curva. Eu falo, você já caiu? E a pessoa fala, não. E eu falo, tudo bem. Realmente pode ser um trauma, porque você desencadeou um pensamento que levou ao medo. Então, trauma ele tem uma densidade do fator medo muito mais profundo, ele se enraiza, vai até o fundo, ele linca as coisas, não é um medo superficial, é algo que faz você pensar em muitos fatores, então veja, um medo pode pode gerar um trauma, sim. E esse trauma pode decorrer de algo que até mesmo nunca aconteceu. O poder da imaginação ou os gatilhos, linkar os gatilhos mentais que fazem com que você tenha essa imaginação tão fértil, tão aprofundada, tão real a ponto de você praticamente sentir como seria se aquilo tivesse acontecido. É um negócio doido, porque, olha, preste atenção, eu já falei isso na aula de medo. O medo ele tem uma característica, e o medo profundo. Congela. O medo profundo faz com que você simplesmente não pense. O medo profundo faz com que você entre em modo de proteção total. O medo profundo afasta aquele, aquela função do córtex pré-frontal, aquela função fina de entender, de poder concatenar, buscar a técnica. O medo profundo fala Ei, calha a boca aí, porque agora a gente tem que se proteger. E ele é primitivo, ou seja, ele vai se sobrepor a qualquer pensamento mais fino de técnica, de tudo. Se você tiver um medo profundo de curva, você não vai pensar quando chegar numa curva. Você simplesmente vai manifestar o medo profundo. Esse medo profundo causa uma resposta de proteção. E a resposta de proteção. Se sobrepõe à técnica. Ou seja, ou você para, ou você freia, ou você faz alguma coisa extremamente errada e o resultado é um resultado temeroso. Praticamente, o medo às vezes induz as situações que causam mais medo, o medo induz as situações que causam mais. Prof... o temor profundo, o medo induz as situações de erro, e aí esse medo, esse erro, esse temor. Às vezes se manifestam num fato desagradável. Ah, então é para não ter medo mais? Não é disso que a gente está falando. A gente já falou sobre o medo, a gente já falou sobre o fator benéfico do medo, né? o medo controlado, a gente já falou sobre isso. Hoje a gente vai entrar mais profundo ainda. Hoje a gente vai falar sobre aquele medo alimentado. Por algo que aconteceu, algo que você imagina que vai acontecer, com requintes de detalhe, a ponto de causar um trauma. E aí o negócio ferve. Então, vamos começar fazendo uma compreensão sobre as reações após um acidente de moto. Tá? E a gente tem aqui até um amigo que se acidentou recentemente. Tá? É importante a gente começar a fazer essa distinção, tá bom? Então, primeira coisa, eu quero tratar com vocês sobre três subtópicos aqui. no subtópico que eu chamo de choque inicial e reações emocionais, um subtópico chamado papel do estresse pós-traumático, em inglês PTSD ou post-traumatic stress, stress disorder. Bonito nome, né? Mas é, é, é real isso. Então, puta, tem estresse pós-traumático após um acidente de moto? Claro que tem. Claro que tem. Olha que louco! Você tem estresse pós-traumático após um evento que quase tenha culminado em um acidente. Terceiro fator. Da onde pode nascer um trauma? De um quase acidente. Foi tão quase que eu me vi à beira de algo realmente crítico. Eu me vi sofrendo um acidente, eu quase tive a sensação de que já era, agora eu vou morrer. Isto causa um estresse, isto causa um resultado, e esse resultado se consubstancia numa experiência ruim, desagradável, e isso a gente já sabe que pode desencadear um trauma. É importante a gente conhecer essas facetas. Tá bom? Entendendo um pouquinho sobre, falando um pouquinho sobre choque inicial e reações emocionais, após um acidente de moto, é comum que as pessoas experimentem um choque inicial, né? uma série de reações emocionais muito intensas. Essas respostas imediatas elas são influenciadas por uma combinação de muitos fatores, incluindo aí a gravidade do acidente ou do quase acidente, as circunstâncias envolvidas a personalidade do indivíduo naquele momento. Então veja estes, estas gamas, essas facetas criam os gatilhos que levam o pensamento do que aconteceu ou do que quase aconteceu. O que, que a gente pode falar sobre isso? Choque inicial. Choque é a resposta mais comum após um acidente, né? Uma reação de surpresa. É, incredulidade diante do que acabou de acontecer. Então as pessoas se sentem atordoadas, desconectadas da realidade. Atenção, se você sente isso, atenção, se você já passou por um quase acidente e sentiu isso, porque isso é um fator que pode desencadear trauma. Tá bom? O choque inicial, muitas vezes, ele se manifesta como uma sensação de torpor, entorpecimento. A pessoa se sente incapaz de processar o que aconteceu, ela fica ali que Aconteceu e quando ela pensa no que aconteceu, no que quase aconteceu, ela também sente isso. Eu não consigo saber o que aconteceu, eu não consigo processar aquilo. É importante entender que o choque é uma resposta natural a eventos traumáticos e varia de intensidade para pessoa, de pessoa para pessoa. Próximo elemento num pós-acidente ou num quase, acidente, assim, num pós-quase acidente, né? Medo e ansiedade. A gente já falou muito sobre medo, mas o medo, após um choque inicial, o medo e a ansiedade geralmente se intensificam. Né? Então é legal você voltar para a aula de medo, onde a gente trinchou bem esse assunto. Né? As pessoas sentem medo ah, das lesões, elas sentem medo de como isso vai afetar as suas vidas, elas sentem medo especialmente de como voltar a andar de moto. A ansiedade também pode se manifestar com pensamentos, é, como é que eu digo, intrusivos sobre o acidente, né? Aqueles pensamentos mais, puxa vida, aquela, aquele remorso, pesadelos, preocupações constantes sobre a segurança no trânsito, ou seja, a pessoa não relaxa. Um outro elemento que pode causar choque, pode causar trauma, medo profundo, que você vai identificando aqui, é a tristeza e raiva. Então, depois de um quase acidente ou depois de um acidente a tristeza é uma reação emocional comum muito comum as pessoas elas podem sentir tristeza profunda seja pelas lesões que sofreram pelas perdas materiais a moto em si os equipamentos ou outras coisas Eu já vi casos da pessoa ah, ficar extremamente triste porque perdeu no acidente o celular o celular era a coisa mais cara que ela tinha a moto não tinha tanta tensão assim. Pode acontecer. Pelas mudanças que aquele quase acidente ou aquele acidente podem causar nas suas vidas, a partir dali. A raiva também é algo que pode surgir naturalmente muitas vezes direcionada para terceiros. Aquela culpa né, do terceiro foi culpa dele. Raiva do destino não destino específico, mas daquele destino. É, aquele destino que você escolheu no dia do quase acidente, ou no dia do acidente, aquilo vira um gatilho. Né? Ou até mesmo raiva de si mesmo, porque estava envolvida no acidente. Então, vai, vai pescando aqui. Muito comum depois de um acidente, de um quase acidente, o que a gente chama de negociação e culpa. Né? Então, as pessoas tentam fazer negociações com, com a situação que aconteceu. Buscando maneiras de desfazer o que aconteceu. É um reflexo muito curioso. Né? Essa fase a pessoa se envolve em pensamentos. E se eu tivesse feito isso de forma diferente? E se eu tivesse feito aquilo? Isso é muito comum. É aquela negociação. A culpa é uma reação também rotineira nesse tipo de coisa. As pessoas se culpam pelo acidente mesmo que elas não tenham tido algum tipo de controle sobre a circunstância do acidente. Né? Em termos de motociclismo, isso é muito raro eu dizer para você que você não teve controle. Aí você fala, nossa, é mesmo? É, é, lógico, porque é o que eu sempre digo. Uma boa parcela dos acidentes decorrem de um entendimento seu. Uma boa parcela dos acidentes pode ser evitada. Uma boa parcela dos acidentes decorre da falta de controle sua em relação àquilo que efetivamente aconteceu ou que quase aconteceu. Eu digo para vocês, né, assim, olhando e não é um dado empírico não, tá? Esses mais de 13 anos falando sobre o motociclismo, já conversei com muita gente. E assim, eu digo para vocês com muita tranquilidade 90% dos acidentes que eu vi, olha, mais de 90% do que eu vi, a culpa foi exclusivamente do piloto. E eu não quero falar em termos de culpa, mas a posição de se colocar no evento foi do piloto. Um outro efeito que é muito comum é o isolamento social. Né? Então. Após um acidente ou um quase acidente, aquele realmente à beira de um desastre, muitas pessoas tendem a se isolar socialmente. Elas podem se sentir envergonhadas por conta do acidente ou do quase acidente, com medo de julgamento, ou simplesmente elas não têm energia para qualquer tipo de interação social. Isso é muito comum quando a gente presencia acidentes ou quase acidentes em grupo. Eu já fiz até algumas conversas sobre isso. Já tenho até alguns pequenos estudos catalogados né, de pessoas que se acidentaram num passeio de grupo com mais ou menos intensidade uh, e que simplesmente deixaram de andar com o grupo. Medo, culpa, julgamento, uh, isolamento. Eu não quero passar por isso, eu não quero ser julgado mais uma vez, eu não quero que eles me vejam como o cara que sofreu o um acidente assim, se assim, assado. Muitas vezes as pessoas mudam de turma e até mesmo nessa mudança de turma, elas se colocam em maior risco ainda, porque não fazem a análise se aquele outro grupo diz razão aquilo técnica aquilo que ela efetivamente pode fazer, estilos de pilotagem, eu não sei se essas pessoas acompanharão aquele estilo de pilotagem. E aí a coisa pode se intensificar. Veja, após um acidente, a gente está fazendo essa parte 1, que é a compreensão da reação após um acidente ou um quase acidente. A gente tem um fator muito importante dentro desse tripé chamado choque inicial, a estresse pós-traumático, eu vou falar agora, e os fatores que influenciam na gravidade da reação. Então. No segundo tripé, a gente tem o que a gente chama de estresse pós-traumático. E o estresse pós-traumático, de novo, em inglês, PTSD, ou Post Traumatic Stress Disorder, é um distúrbio psicológico que pode se desenvolver após a exposição a um evento traumático. Como um acidente ou um quase acidente efetivo, aquele meu Deus, eu vou morrer e aí não acontece. Tá? Isso pode criar um estresse pós-traumático. É importante a gente navegar um pouquinho sobre o PTSD, o estresse pós-traumático, para que você compreenda algumas coisas e até meça se você sofre de estresse pós-traumático em relação a algum item do motociclismo. Né? Posso falar para você? Por exemplo, gatilhos servem para muitas coisas, né? Uma, um quase acidente numa curva, uma frenagem mais forte, aquela que você viu o carro chegar e falou meu Deus morri e não acontece. Ou sei lá, um, um, um toque de um carro você se desequilibra fala cair e não cai. Ou enfim, alguma coisa, algum gatilho. O que, que é o PTSD? É uma reação emocional intensa e persistente. Aquela reação que persiste no tempo. Ela não, ela não cessa no próprio. Ela persiste. Ela continua sendo falada. Né? As pessoas se manifestam. Elas podem manifestar isso de várias formas. Incluindo flashback. Sabe? É flashback, né? Você... Putz... Estou lembrando daquela curva, Meu Deus do céu. Aquele acidente, seja lá o que for. Pesadelos. Ansiedade extrema. Né? Evitação. Das situações que lembrem aquele fato, aquele fator, aquele possível trauma. Então ela evita. Você fala, olha, vamos fazer assim, um passeio, é, vamos pegar essa estradinha, e já, já encontrei gente assim. Ela simplesmente não pega as estradinhas vicinais, ela quer ir na estrada que tem fluxo maior. Ela quer ir na highway brasileira, nas estradas duplicadas, triplicadas. Ela simplesmente não pega uma vicinal. Porque tem gatilhos ali, tem curva, tem frenagem, tem pedra traçado, tem eventos que ela fala, cara, eu não consigo superar isso. Eu vou pilotar aqui a minha moto nesta condição aqui, que inclusive às vezes expõe ela a mais risco ainda. Você vai ver daqui a pouco que o medo e o trauma, ela, ela, ela cria algo tão profundo, um monstro tão profundo, que oculta riscos que estão mais próximos. Preste atenção, porque às vezes você tem um medo tão profundo de alguma coisa. Esse medo oculta coisas que estão mais próximas e que realmente são mais arriscadas do que aquilo que passou. É muito importante isso. Quais são os sintomas de um estresse pós-traumático após um acidente de moto? Eu falei: flashback, pesadelo, ansiedade e hipervigilância. Né? O que, que é isso? Isso é um estado constante de alerta. Torna difícil relaxar, torna difícil se sentir seguro pilotando a moto. Né? Você não consegue relaxar, você está o tempo todo e isso causa muito cansaço. Esse cansaço mental se protrai, se, se expande para o aspecto físico. E o cansaço físico faz com que a pilotagem fique ruim também. É, é o que a gente chama de. Outro aspecto que a gente chama de evitação de gatilho. Então ela evita certos gatilhos, como eu falei das estradinhas, mudança de humor e no pensamento. Né? Inclui sentimento de raiva, de culpa, despersonalização, pensamento negativo sobre si mesmo enquanto piloto, sobre o mundo do motociclismo, até sobre a moto. Então, por exemplo, ela sobrepõe isso tudo dizendo que a culpa é da moto. Ah, essa moto aqui não presta, eu caí por causa dela. Isso é muito comum, tá? E aí, o que ela faz? Ela simplesmente para de usar a moto, a moto fica parada, ela entra num processo de, bom, eu vou vender, ou não sei o que lá, vem outra moto e pum, acontece a mesma coisa. Isso é muito comum. Fatores de risco para o desenvolvimento do estresse pós-traumático, ou PTSD, né? Não é possível a gente prever quem vai desenvolver esse negócio? Efetivamente não é possível, tá bom? Porque uh, existem fatores de risco que são conhecidos, né? Isso inclui gravidade do acidente, histórico anterior, falta de apoio do grupo social, dele, da família, fatores individuais, capacidade de enfrentamento, capacidade técnica, existem fatores que são mais profundos. A gente não sabe se esses gatilhos que eu acabei de falar aqui vão resvalar nesses fatores mais profundos. Não tem uma, uma fórmula muito específica para dizer cara caiu ali ó agora você vai sofrer de PTSD ou PTSD. É, não, não dá para fazer isso, mas dá para a gente perceber aqueles sintomas, flashback, pesadelo, ansiedade, hipervigilância, evitação do gatilho, a mudança de humor, aquilo tudo são sintomas de que realmente um estresse pode estar tá chegando aí com você, tá bom? A importância é muito importante, meus amigos. Eu não quero deixar isso aqui de lado em momento nenhum durante essa fala. É importante que você detectado algum tipo de coisa nesse sentido. Você busque uma intervenção profissional. E a gente vai falar de níveis de intervenção profissional daqui a pouco, mas é importante saber que a, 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 o estresse pós-traumático de um acidente ele realmente afeta a condição de vida. Ele afeta significativamente a condição e a qualidade de vida não só enquanto motociclista, mas no geral. Então é importante e fundamental reconhecer esses sintomas e buscar um profissional. Que possa te ajudar em relação a esses sintomas. Muita gente negligencia isso. Né? E daqui a pouco eu vou falar sobre lutar com os monstros. Né? Você vai gostar disso. Eu vou te dar uma técnica de hoje por diante, uma não, vou te dar um conjunto de técnicas, mas uma em específico. Uma em específico, que é a que eu uso. Tá? Para de hoje por diante você não entrar mais nesse ciclo vicioso do medo e do trauma. É muito importante isso eu não criei da minha cabeça. Né? São técnicas desenvolvidas pautadas em aspectos psicológicos profundos, que você vai poder fazer você mesmo, mas isto não deixa de lado a busca de ajuda profissional. Tá? A gente vai te dar elementos para você identificar, elementos para você começar a combater, mas é bom que você tenha isso em mente. Dividir isso com alguém que seja profissional. Estou falando de um psicólogo, alguém. Mais aprofundado no assunto. Tudo bem? Essas técnicas. E daqui a pouco eu vou falar: tem a TCC, que é a terapia cognitivo-comportamental, terapia de dessensibilização, a reprocessamento por movimento ocular, a EMDR, que a gente não vai entrar muito nisso. Tem um monte de coisa que pode superar o PTSD, o estresse pós-traumático. Bom, é importante, olha que legal, você está tendo uma aula que muita gente fala assim, cara, isso aqui não tem nada a ver com moto, mas tem tudo a ver com moto. É mais um conhecimento, mais profundo ainda, para você ficar cada vez mais preparado, não só para enfrentar o ato da pilotagem, mas todo o desenrolar de uma pilotagem, que pode ser agradável e não vai gerar esse tipo de coisa, ou pode ser efetivamente desagradável e pode te trazer isso que a gente está conversando. Medo, trauma, estresse pós-traumático, enfim, acidentes, quase acidentes, sentimentos de culpa, de raiva. É importante você ter acesso a isso. Tudo bem? Ah, é muito importante, é muito importante. Se você não está nessa situação, mas tem alguém, até mesmo na família, que esteja nessa situação, é muito importante que você é, preste nesse momento. Para que o estresse, o estresse pós-traumático não se expanda. Né? O que a gente chama de apoio social e compreensivo. Né? Que, é, que é, é fornecer literalmente um apoio emocional para aquilo que as pessoas enfrentam. Calma, daqui a pouco eu vou trazer uma técnica muito bacana para você fazer isso com você mesmo. Né? Compreensão, empatia né? são essenciais para criar um ambiente de apoio um processo de recuperação desse tipo de medo, de trauma. É muito importante isso até no seu meio de motociclistas. Às vezes você tem um amigo que caiu e ele está ali se esquivando, se ocultando, se isolando e você vai lá com palavras do tipo: "Cara, deixa eu ser mais incisivo, deixa eu ver se eu coloco ele para cima". E você fala: "Não, vamos lá, isso acontece com todo mundo. Deixa de frescura. Você pilota bem. Não é, não vai funcionar." Não vai funcionar. Não é desse jeito. Quando o estresse pós-traumático entra, se estabelece, não é dessa forma. Vamos lá, vamos andar com a gente. Esqueça. Esqueça. Isso pode até intensificar. Pode até intensificar. Tudo bem? Fatores que influenciam na gravidade da reação a reação emocional após um acidente de moto ela varia como eu falei de pessoa para pessoa ela pode ser influenciada por muitos fatores compreender esses fatores é fundamental para oferecer o apoio adequado estou falando em relação a outros mas a você mesmo e você se ajudar na própria recuperação então é muito importante que você verifique estes fatores esses fatores eles influenciam na gravidade da reação emocional, ou seja, a reação pode aumentar, expandir, serve para os outros e serve para você, tá bom? Antes de eu falar esses fatores aqui, deixa eu ver como é que a gente tá, que eu não quero deixar ninguém para trás. Vamos lá. Ótimo. Tudo bem. Beleza. Hoje, hoje é aquela live que eu falo para todo mundo, tá, galera? Preste atenção, né? preste bem atenção, porque isso isso é, um, é muito profundo. Então você, você vai usar isso, você pode usar isso. Tá bom? Que fatores são esses que influenciam a gravidade da reação? Né? A gravidade do acidente, a história passada de quase acidentes ou até de acidentes. Né? Por exemplo, já caí várias vezes assim, nessa mesma situação. Muito comum, tá? Já caí várias vezes em curva. Eu não, tá? falando aqui, é, as pessoas falar, ah, já caí várias vezes parado, ah, eu já caí várias vezes freando, eu já caí várias vezes é, no farol, eu chego no farol e pulo ficar já caí várias vezes. Elas lidam assim de um jeito, elas mal sabem que esse histórico de traumas, quedas, acidentes, quase acidentes, intensificam a formação do que a gente chama de gravidade de reação. E isso leva ao medo, ao desenvolvimento de um PTSD. Estresse pós-traumático desencadeia um trauma, um medo profundo e assim vai. Não trate isso com brincadeira, tá bom? O que a gente chama de recurso de enfrentamento, que é a capacidade de enfrentamento que a pessoa tem e desempenha para lidar com aquilo. Que capacidade de enfrentamento você tem para lidar com aquilo? Eu já vou falar como você pode enfrentar esse tipo de coisa também, tá bom? Apoio social, percepção de risco. Isso é fundamental. Se você não tem a percepção de risco, o desaguar natural é que haja uma intensificação na gravidade da reação. Como é que eu percebo o risco? Conhecendo o risco. A gente já vai falar sobre isso também. Mas se você não percebe o risco, a sua gravidade de reação tende a aumentar traumas individualizados, recursos de saúde mental, cultura, contexto social, todos esses são elementos que podem fazer com que essa gravidade de reação aumente. E o que eu menos quero é aumentar a gravidade da reação. Tipo, tive um quase acidente, eu tive um acidente, tenho uma reação, eu não quero amplificar essa reação. Esse é o ponto. E existem esses gatilhos que podem fazer com que essa reação aumente. Gravidade do acidente. Pensar sobre a gravidade do acidente. Pensar sobre os traumas físicos, né? observar o tempo todo, isso aumenta a reação. A história de acidentes passados, ou quase acidentes do mesmo gênero, a é, falta de apoio social, a falta de percepção do risco, você não perceber o risco. A, a, a questão do, do, do da cultura que você tem no seu meio, o contexto social, os amigos que ficam ali. É, enfim, você percebe que eles é, te apontam o um dedo, você percebe que eles colocam você como o coitado que se acidentou. Tudo isso pode intensificar a reação. Isso é muito importante que você é, conjecture. Tá bom? Deixa eu falar um pouquinho sobre uh, o que é um trauma. É, entrar um pouco no conceito de trauma, né? De novo, pessoal. É o fundo do fundo do fundo. É importante que a gente saiba o que é um trauma, tá bom? Olha que legal. Numa live, pô, eu vou no método moto, vou falar de moto, eu tô explicando o que é um trauma, eu tô aprendendo o que é um trauma. isso é exatamente isso. Parabéns para você, motociclista diferenciado. Não é um qualquer, é alguém que sabe muitas coisas e sabe que essas coisas Impactam no ato da pilotagem. Vou lembrar isso toda vez para vocês. Tá bom? Então, para entender como superar um medo, um medo profundo, uh, um trauma, após um acidente de moto, um quase acidente, é fundamental começar pelo entendimento do que é trauma. Então, trauma é um termo psicológico que descreve uma resposta emocional, emoção e psicológica a eventos altamente estressantes. Eventos altamente estressantes e perturbadores. Ou seja, posso desenvolver um trauma de um quase acidente. Então, veja, é exatamente isso. Cara, eu quase morri naquela curva. Ali é um evento estressante, me causou um estresse, uma experiência desagradável e um evento perturbador. Perturbou criou uma perturbação. No meu estado de atenção, criou uma perturbação. No meu estado normal, após aquele momento, esse é um trauma. Ou seja, não necessariamente eu posso cair para desenvolver um trauma. Atenção, hein? Porque pode ser que você tenha isso, que você tenha um trauma. É importante que você coloque atenção nisso, tá bom? Então, como eu falei, ele pode ser causado por uma variedade de coisas incluindo aí o quase acidente, tá bom? A reação do trauma. Né? As pessoas, elas reagem ao trauma de maneira única. Né? Algumas pessoas, elas desenvolvem o PTSD, o transtorno de estresse pós-traumático. Outras pessoas lidam com o trauma de uma forma diferente. As reações comuns incluem, como eu falei, flashback, pesadelo, ansiedade, depressão, e isolamento social, evitação, gatilho, hipervigilância. Quer ver uma coisa importante, interessante? A, a questão do, do excesso da hipervigilância, a questão da ansiedade, né? Perceba isso, ó, vai pegar a estrada, vai viajar, amanhã é o passeio, você vai sair com todo mundo, você entra numa vibe de ansiedade. Você entra ah, e aí ligado à moto, você olha a moto 500 vezes, você fica olhando os seus equipamentos, você separa. Você pensa nisso, pensa naquilo, isso é, um, é uma questão de ansiedade. Essa ansiedade, às vezes, não é boa, ela pode demonstrar aqui um trauma. Você entra, quando você pega a moto, você entra naquela coisa da hipervigilância. Tudo isso é importante que você perceba. Os tipos de trauma: trauma simples e trauma complexo. Né? Os simples se referem a eventos únicos né? que criaram um trauma de uma única vez, um momento. né? como um acidente de moto, um quase acidente, mas evento isolado, depois ele nunca mais aconteceu. Esses eventos podem ser altamente impactantes, mas geralmente eles têm um início e um fim bem definidos. Então, cara, eu passei uma vez por um susto de curva, eu lembro. Ele criou um certo trauma. E o trauma complexo ele envolve a exposição repetida ou prolongada de eventos traumáticos. Isso é muito importante. Toda hora eu estou correndo risco na curva. Toda hora eu tomo um susto numa frenagem. Toda hora eu sou fechado por um carro. Por que, que você está sendo fechado toda hora? Por que, que você está tomando susto? Por que, que você não resolve logo isso? Porque, veja, estes eventos repetidos somente intensificam o fator do trauma e do medo. Preste atenção, porque se repetidamente. Você é fechado, se repetidamente você perde um traçado de curva, você nem imagina, né? Toda hora você perde um traçado, putz, errei a curva aqui, deixa eu frear. Se repetidamente você não tem fluidez na pilotagem, você pode intensificar certos traumas. E aí o impacto do trauma pode ter uh, resultados profundos na saúde mental e física. O impacto do trauma pode e vai afetar a sua qualidade de vida e bem-estar geral enquanto motociclista. Sim, porque o motociclismo é algo que na essência, na essência, tá? ele trabalha com o prazer. Ou seja, na essência do motociclismo, a gente tem ali ah, o contato direto com, as, com a natureza. É o contato direto com as intempéries, o contato direto com com uma sensação de. Como é que eu vou falar? O americano usa o, o free cages ou no cages sem gaiolas, sabe? Esse contato, essa hipersensibilização, essa relação de proximidade e distância ao mesmo tempo faz com que você crie um prazer único. Ao motociclismo. As pessoas que andam de moto só elas entendem o que é. Então, na essência é algo que traz resultados muito benéficos do ponto de vista da criação de dopamina, que é um neurotransmissor de, de prazer. Né? E veja, isso causa uma qualidade de vida. Eu quero dizer que quem anda de moto tem melhor qualidade de vida, sim. Sim, exatamente isso. Sinto muito te dizer, mas. É isso. É uma qualidade de vida semelhante a práticas muito prazerosas, como tem gente que sente muito prazer fazendo exercício físico. Mas veja, a moto tem coisas únicas que o exercício físico não tem. Calma, não estou dizendo para você deixar de fazer exercício físico e andar de moto. Não é isso, tá bom? Mas, por exemplo, contato com, ah, com o vento de um jeito diferente, hipersensibilização de fatores. Né? Então, a velocidade, a aceleração empregada cria um estado de, de mental, cria um contato de som, de vento, de toque. Cara, são muitas coisas. As paisagens, a visão de um jeito que ninguém vê. Isso é o único do motociclista. Isto causa uma qualidade. E o trauma afeta isso. Principalmente o, o mais complexo que a gente ama. Então, o entendimento do Trauma é fundamental para a gente não ter uma afetação da qualidade de vida enquanto piloto de moto. É importante que você compreenda isso. Como é que o cérebro processa o trauma? Isso também é muito legal, tá bom? Muito, muito, muito bacana. Você entender isso aqui também, né? Para entender como superar um medo e um trauma né? após um acidente ou um quase acidente. É importante você ter uma compreensão básica de como o cérebro processa o trauma. O processamento do trauma ocorre de uma maneira complexa e ele pode é, afetar as respostas emocionais e comportamentais de uma maneira também muito complexa. Então vamos lá. Quais são os processos cerebrais que levam a um trauma? Tá? Basicamente, eles são, e tem termos muito repetitivos, e eu faço questão de repeti-los para fixar isso para você, porque são termos que uh, criam justamente essa, esse vigiar, para saber se você não está sendo exposto a um trauma no ato de pilotagem de alguma coisa específica, tá bom? A amígdala, a amígdala, a amígdala cerebral, né? Ela tem o que a gente chama de resposta de luta e fuga. Então, quando uma pessoa experimenta um evento traumático, a amígdala, uma parte do cérebro é responsável por regular as emoções. Olha que legal, um negocinho desse tamanho. Ela serve para regular as emoções, ela desempenha um papel fundamental. A amígdala sinaliza uma resposta que a gente chama de luta ou fuga. Ativando o sistema nervoso simpático e preparando o corpo para responder ao perigo. Então, isso resulta num aumento de frequência cardíaca, respiração rápida e outras reações físicas. Então, veja: a primeira coisa que você vai perceber quando você entra num gatilho de uma coisa traumática é a ação da amígdala através de aumento de frequência cardíaca, respiração rápida, sudorese, por exemplo, tremor. Eu já falei isso na live de medo. É, é muito importante, vou fazer uma curva, eu percebo que está batendo mais forte, eu percebo, ao entrar naquela estradinha e me deparar com algumas curvas, que a minha mão começou a suar, é, eu percebo que eu tenho um pequeno tremor, enrijecimento muscular, então estou fazendo a curva, vou chegar numa curva, dou aquela, aquela enrijecida, meu Deus, cara, lá vem uma curva, falo, oh, meu Deus, tem tanto carro, eu vou ter que frear, caramba, o carro aqui do meu lado, eu tenho medo quando ele está do meu Enriquecimento muscular são, são sinais físicos. Né? Outros sinais físicos do que a gente chama de é, processamento cerebral de um trauma, que eu já falei também, a codificação de memória traumática. Então, muitas vezes, o cérebro ele codifica a memória traumática de forma mais intensa do que as memórias normais. Isso pode fazer com que as lembranças de um acidente ou quase acidente sejam vivas, vívidas, intrusivas. Você consegue, quando você lembra daquele acidente que você sofreu, ou quando você lembra daquele quase acidente, aquela curva que quase você morreu, parece que você está lá dentro. Presta atenção! Se você está passando por isso, você está vivenciando de um jeito que você não lembra normalmente, eu digo para as pessoas lembrar com cores geralmente a gente lembra de uma maneira muito opaca, mas lembrar com cores, tem gente que lembra com cores, cheiros. Quando a gente está pensando naquele evento, ela sente o cheiro daquele momento. Cuidado, isso é o desenvolvimento de trauma. Preste atenção se você está passando por isso, tá bom? Então memórias podem, essas memórias que a gente chama de memórias traumáticas, elas acionam gatilhos como sons, cheiros, lugares imagens, coisas até que se assemelham ao evento traumático. Então, vamos lá. Isso é muito importante, né? Você teve um quase acidente naquela curva. Cara, o teu cérebro, a amígdala, processou aquela imagem para ter aquela imagem gravada para sempre, aquilo servir como alerta. Naquela curva em específico você tinha uma defensa metálica do lado direito, você tinha um abismo, você tinha uma Árvores diferentes, pinheiros, uma cachoeira, sei lá, alguma coisa que aquele elemento, ou aqueles elementos podem disparar reações de trauma. Então, toda vez que você entrar em curvas semelhantes ou situações semelhantes, com itens semelhantes você vai ter uma diminuição na sua performance e um aumento do critério medo criado pela amígdala cerebral que fica lá atrás na parte ela fica na verdade ela fica mais ou menos entre a parte do sistema límbico que é a parte mais é, posterior do cérebro e o córtex prefrontal ela é uma zona neutra ela, ela é mais ou menos ali no meio do negócio. Né? Por isso que ela se comunica muito bem. As, os flashbacks, as intrusões também são sinais, como eu já falei. A desregulação emocional é um sinal também. Muito forte de trauma, de existência de trauma. Né? As emoções se desregulam, elas levam a estados de ansiedade, raiva, culpa, tristeza. Como eu já mencionei também, a evitação, a hipervigilância. A... E uma coisa que a gente chama de reprocessamento e recuperação é um evento que diz respeito ao fato da existência de um possível trauma. O que, que é isso? Ela reprocessa o tempo todo memória traumática. Ela reprocessa e aquilo vira perturbador. Aquilo perturba ela. Aquele, aquela reviver, aquele negócio. Cria uma perturbação. E muitas vezes ela revive de maneira incontrolável. Ou ela luta para não reviver. E daqui a pouco eu vou falar sobre o segredo. Daqui a pouco eu vou falar sobre a técnica para a gente ultrapassar esse tipo de coisa. Tá bom? Quais são as respostas? Físicas e emocionais mais comuns a um trauma. Eu já pincelei alguma coisa, mas é importante a gente aprofundar. Né? O corpo entra em estado de alerta máximo, né? aumento de frequência cardíaca, respiração, aumento de pressão arterial, a, a tensão muscular, que eu falei. Quer ver? Insônia e distúrbio de sono. Quer ver uma coisa? Amanhã eu vou ter um passeio com os meus amigos ou para a estrada, não sei o que lá. Você não dorme direito. Já prestou atenção nisso? Se você não dorme direito de um dia para o outro antes do passeio, é porque você cogita que aquele evento do dia seguinte, de moto, não sei o que lá, você vivencia ele, pode te trazer algum risco a ponto de chegar próximo daquele gatilho emocional que transfere e cria um medo intenso. Então você não dorme, tem um distúrbio de sono. Sintomas, por exemplo, gastrointestinais. É exatamente isso. estresse pode afetar o sistema digestivo, é, dor de estômago, náusea, diarreia. Tem gente que já aconteceu, não comigo, mas já vi acontecer e já conversei com pessoas. Né? As pessoas elas falavam assim para mim. A gente passeando ali, todo mundo almoçando. Eu falo, você não vai almoçar? Você não vai comer isso aqui? Ela fala, não, não vou, porque quando eu piloto eu não... Cara, não sinto fome, eu não, não gosto de comer, eu gosto de comer à noite. Isso é um indicativo de alguma coisa. Fisicamente, ela não come, talvez, porque é, ela fica com uma digestão muito ruim. Pode ser indicativo de outras coisas também, mas enfim, pode ser uma questão de preparação. Mas, geralmente, é por causa de uma desordem fisiológica. Então, a resposta física é isso. Né? Resposta emocional. Ansiedade, tristeza, depressão, raiva, irritabilidade, culpa, desrealização, que a gente chama de desconexão de si mesmo, sair da realidade, choque, negação. Tudo isso são estágios comuns para tipos de respostas emocionais. Certo? Respostas comportamentais do trauma também são muitas, né? mas eu cito. Eu gosto de citar sempre três, repetidamente. Muitas vezes a gente tem alguma dessas três aqui e não sabe que a gente tem um trauma específico. Evitação de gatilho. Então é aquela pessoa que evita certas coisas durante a pilotagem. Ela evita. Quer ver uma evitação de gatilho? Muito comum. Por isso que eu não ando em grupo. Eu não gosto de andar em grupo. Ela evita o gatilho de andar em grupo porque de alguma forma aconteceu alguma coisa enquanto ela pilotava em um grupo que fez com que ela tivesse um processo de pavor. Esse pavor se, se, aumenta, se estabeleceu aumentando para um temor. Esse temor teve uma carga tão profunda a ponto de virar um medo. Esse medo teve conexões de possíveis reações ou coisas que podiam acontecer, talvez que não aconteceram, causando um medo profundo. E o um medo profundo é a porta de entrada para um processo de trauma. E aí ela sublima, dizendo: Ah, é por isso que eu não ando em grupo, eu ando melhor sozinho. Isso é um gatilho. Não necessariamente. Eu falo isso para todo mundo. Eu falo, mas será que andar em grupo é tão ruim assim? Será? Peça atenção se você fala isso. É um lobo solitário. Cara, tem horas para você andar sozinho. Tem horas que andar em grupo é muito bom. Porque quem não anda em grupo e não aproveita esse fator que é típico do motociclismo, está na essência, que é a sociabilização, Perde algo chamado em si amizades, sociabilização de fato, e entra numa resposta comportamental também muito comum: o isolamento social. É, prefiro andar sozinho. Calma, talvez isso seja um isolamento social. E outro aspecto comportamental muito comum de um estabelecimento de trauma é a hipervigilância: andar o tempo todo, meu Deus. Fica constantemente em guarda. Né? É o que eu chamo de prestar atenção de forma obsessiva. Cuidado se, ob se você tem uma obsessão pelo ato de prestar atenção a possíveis perigos. Tem a forma certa para isso, mas isso é desgastante. Então, veja, é a história do. Eu aprendi com um grande mestre também. Nem Maiúsculo, tudo maiúsculo, nem tudo minúsculo. No meio, o apenas. Então, nem muito atento e nem atento. Apenas atento. Isso é muito importante que você coloque isso na sua janela de peso. Vamos lá. Deixa eu ver como é que estamos aqui no nosso conversa. Vamos lá. Quais são as técnicas? Aquilo que a gente pode é, usar. Eu queria colocar isso como técnicas de superação de medo e trauma. E depois eu queria trazer para vocês aqueles fatores de ordem prática para o enfrentamento do trauma e do medo. O que, que de ordem prática eu posso fazer para enfrentar e tentar cessar isso de vez? Então, primeiro, quais são as técnicas? Existem duas. basicamente duas técnicas que são muito comuns. Para isso. Tá? A primeira técnica é o que a gente chama de mindfulness ou, ou relaxa e relaxamento? Né? Mindfulness e relaxamento. A prática do mindfulness é uma técnica de relaxamento que pode ser extremamente eficaz na redução dos sintomas de ansiedade, estresse, medo após um acidente ou um quase acidente. Né? E aí, o que, que você tem que considerar nisso? Uma técnica que envolve estar consciente no momento presente, sem julgamento. Sem nenhum tipo de julgamento. Né? Diminuindo a ansiedade, o pensamento desagradável em relação àquilo que aconteceu. Né? É quase um estado de meditação. Respirar profundamente. Falar, cara, sem julgamento sem pensar nisso, se concentrar no ato presente. Se concentrar na vontade. Eu quero voltar a pilotar. Eu quero ter prazer, quero voltar a ter prazer naquela curva. Se concentrar, dedicar, dedicar alguns minutos do dia para se concentrar naquele desejo benéfico, né? controlando a respiração. Observando a entrada do ar, a saída, enfim, eu não sou especialista nisso, mas é basicamente provocar um relaxamento progressivo a ponto de estimular aquele desejo intenso de voltar a pilotar, de desbravar as curvas da estrada, de andar na cidade, de chegar do jeito que você quer, com segurança, provocar esse estado de desejo benéfico. Através de um pensamento positivo, colocado no ato apenas nele, sem nenhum tipo de julgamento, do tipo: é, eu quero andar de moto, mas se eu cair novamente, mas se o carro me acertar novamente, mas se eu errar a tangente daquela curva, puxa vida, sem adicionar esse estado de julgamento. Isso é difícil de fazer, é difícil, não é fácil. Isso envolve relaxamento, relaxamento muscular e progressivo, então entrar em estado passivo de relaxamento. Né? Você pode começar da cabeça aos pés, né? imaginando o relaxamento completo do corpo, ou ao contrário, dos pés à cabeça, aquilo que funcionar para você. Fechar os olhos, imaginar um lugar calmo, seguro, concentrar-se nos detalhes desse local. Imaginar que está relaxado completamente. Né? E entrar num estado de, de meditação. Né? Dizendo como seria bom se eu voltasse a pilotar, como seria bom se eu voltasse a fazer as curvas. Se imaginando com esse prazer de pilotar, de, se imaginando fazendo aquelas curvas como você queria fazer. Se imaginando uh, você andando na cidade, chegando. De maneira segura no seu trabalho. Tendo qualidade de vida. Porque você vai chegar. Você não vai ficar preso no trânsito. Se imaginando naquele resultado positivo. Isso. É uma técnica que depende. Eu diria que só de você. Só de você. E dá para fazer. Tá? É difícil. Mas dá para fazer. Ela se divide em três partes. Né? O exercício de respiração. E. Relaxamento, exercício de visualização desse relaxamento, visualizando as partes do corpo, e o exercício de estado de meditativo, onde você coloca aquilo que você queria, que você quer, falei errado, aquilo que você quer que aconteça, sem julgamento, sem lembrar do que aconteceu. Muito importante isso, tá bom? Tem uma outra técnica, e aí a gente parte para uma, uma coisa mais profissional. Que a gente chama de TCC terapia cognitivo-comportamental. Ela é uma abordagem terapêutica. Então, por isso que ela deve ser feita por um profissional. Né? E aqui eu não vou te dizer como fazer uma TCC. É importante que você procure, mas eu vou dizer em que consiste uma TCC. Né? Para você ter a informação. Ela trata especificamente sobre medos específicos a, relacionados né, a traumas. Que efetivamente aconteceram. O TCC combate aquilo que foi realmente mais profundo. Muitas vezes o quase acidente não entra aí, a não ser que ele tenha gerado um medo muito profundo. E aí o TCC tem, tem é, coisas a serem observadas. Por exemplo, a identificação de pensamentos distorcidos o TCC ele ajuda o indivíduo a identificar pensamentos automáticos e negativos e distorcidos que contribuem para o medo e para a ansiedade é aquele pensamento automático meu Deus eu vou cair meu Deus não curva, eu vou cair não vou andar de moto se eu andar de moto eu vou cair aquilo que é irresistível o TCC ele combate esse tipo de coisa é o TCC cria o que a gente chama de reestruturação cognitiva né? uma vez identificado esses pensamentos que a gente chama de negativos, a terapia, essa terapia, do TCC, ela trabalha na reestruturação desses pensamentos. Como é que a gente pode tornar esses pensamentos mais realistas e menos ameaçadores? Realista é, realmente, sabe o que realmente vai acontecer? Menos ameaçador, porque ameaça é aquele medo do que pode acontecer e talvez não aconteça. Essa ameaça, esse medo, esse temor de reverência, temor reverencial do que pode acontecer, mas talvez não aconteça, é muito mais forte do que te enxergar a realidade naquele fato. O TCC pode fazer uma exposição gradual né, para envolver a exposição de situações relacionadas àquele trauma. Isso você pode fazer tecnicamente. A gente estimula que você faça isso o tempo todo quando eu falo de você fazer uma depuração das coisas que você passa. É uma forma branda de fazer um TCC, porque você vai voltar um pouquinho e depois você vai colocar algo em cima técnico, que você aprendeu aqui comigo no Método Moto e que é um próximo passo do próprio TCC, viu? Aquilo que a gente passa para você é um TCC, que é o plano de enfrentamento. Como é que eu vou enfrentar? Quais são as estratégias específicas para enfrentar aquela situação que gera medo? Isso cria em você o que a gente chama de resposta adaptativa. Então, veja, quando eu falo para você depurar um acidente ou um quase acidente, eu digo para você, escreva basicamente o que aconteceu, porque eu vou provocar em você uma lembrança. Né? E depois, ato contínuo, você enfrente aquilo com técnica. Plano de enfrentamento. O que eu poderia ter feito tecnicamente? Quando você escreve o que poderia, a luz do conhecimento, e aí é para quem tem o conhecimento, para quem acha que tem, não, porque é nesse momento que nasce um vício de pilotagem. Mais um momento de nascedor do vício de pilotagem. Mas para quem tem o conhecimento, é conhecimento é colocado da forma precisa e cria-se um plano de enfrentamento. É isso. O TCC, em suma, ele ajuda a desenvolver uma série de estratégias para prevenir a recaída naquele medo intenso do trauma e manter o progresso de equilíbrio. Mas de novo, ele tem um fundamento muito terapêutico. Partes de um TCC você pode fazer. Outras partes é bom que você tenha um acompanhamento profissional, tá bom? Mas enfim, agora o que eu quero fazer, o que eu quero dar para vocês é um muro. Eu diria que é que é a parte de ouro aqui da nossa conversa. A gente está indo agora para um aspecto mão na massa, prático. O que, que eu posso fazer para efetivamente combater esse estresse, esse medo, esse trauma? Espera só um minutinho aqui. Deixa eu tirar aqui. Pronto. O que, que eu posso fazer? O que, que eu posso fazer quando eu me deparar com aquela situação de medo? De trauma, aquela curva, aquele isso, aquele aquilo. O que, que eu posso fazer de efetivo que eu vou conseguir, vou colocar lá e... Eu não diria que vai zerar, mas que vai ajudar bastante, né? Três etapas. Sendo que a terceira etapa é a etapa que ela congrega muita coisa. Você vai... É a etapa que... que eu uso em relação a muita coisa, tá bom? Muita coisa. Aí você vai falar assim: nossa, você ainda tem certos temores? É claro que eu tenho, porque eu sei do aspecto benéfico do medo controlado. Né? Isso me causa freios e limites para que eu não incorra em certas coisas no ato da pilotagem. Claro que eu tenho. E, mas o que eu coloco como técnica é algo que me distancia daquilo. E eu vou te ensinar a fazer isso nessa parte agora, tá bom? Antes de eu começar, deixa eu ver como é que estão aqui. Vamos lá. Beleza, maravilha. Galera, se concentra aqui agora, tá bom? Vamos nos concentrar, tá? Romantismo de moto pode provocar o um trauma Romeu oh, deixa eu entender o que seria um romantismo já o que seria um romantismo Especifique aqui entre um pouco mais aqui no, no romantismo é né? o romantizar o motociclismo como um romantismo do motociclismo? porque assim quando eu falo em romantizar o motociclismo eu falo de elementos de romantização por exemplo não o motociclismo é liberdade. É vento no peito, quer ver outro elemento de, de romantização? O que importa não é o destino, e sim o caminho. Romantização. É, mas que tipo. como isto pode causar um trauma? Eu acho que o romantismo, a romantização tá mais para a ocultação do risco do que de causar um trauma. Mas deixa eu tentar entender aqui. Tá bom? Vamos lá. Ah, o Daniel está fazendo uma pergunta aqui, ó. Como diferenciar se estamos depurando um acidente, quase acidente, ou se estamos negociando conosco mesmo e quase gerando um trauma? Eu vou ajustar isso agora, tá bom, Daniel? Wilson, tem uma Shadow 750 e não consigo fazer curva acima de 50. Wilson, eis um trauma. Eu vou te ajudar agora nisso aqui, tá bom? Fica tranquilo. Vou te ajudar exatamente agora, tá? Ó, um, um ponto aqui importante, né? O Wilson aqui, ó, é, ela é muito baixa a moto. Né? E, e de novo, esse é um aspecto: colocar para terceiros ou colocar no equipamento. Né? Esse é um aspecto de sublimação do trauma. O problema é da moto, não é da moto, tá, Wilson? Então, quando a gente tem, se depara com esse tipo de pensamento, coloque atenção, porque você tem um trauma, você tem um medo muito profundo. Tá bom? Beleza? Ah, entendi, Romeu. Então é isso que eu te falei. Eu não acredito que uma romantização seja um efeito de trauma. Eu acredito que uma romantização seja justamente uma sublimação, ocultamento de risco. Ao invés de pensar no risco que o motociclismo pode ter, eu prefiro pensar que ele é oba-oba, que ele é. Nossa, ele é um estilo de vida. A primeira coisa que a gente faz é efetivamente entender que o motociclismo tem risco. Para combater esse pensamento, eu tenho que ter algumas coisas. Eu não posso desconsiderar a existência desse risco, declamando a todo tempo, a todo modo, esse tipo de besteira. Então, tem que ter muito cuidado quando você costuma falar isso, né? No motociclismo, ele tem que ser consciente e responsável. Ó, oh, consciente e responsável. E aí, o terceiro estágio do tripé sagrado de um bom motociclista é ao ter um estado de consciência que traz uma responsabilidade, eu naturalmente chego no que eu quero, a segurança. Então, o um motociclista consciente, responsável e seguro do que está fazendo. Tá bom? Quando a gente declara esse tipo de coisa, a gente simplesmente faz um over a gente coloca por cima a gente coloca uma capa justamente para não ver o fundo do fundo dizer que ah não eu, ah não eu eu, ah, eu tenho medo mas eu prefiro não ter medo então para isso eu declaro aqui que é motociclista é vento é espírito é liberdade aquelas frases de efeito que eu nem gosto de ler isso só é desse jeito liberdade prazer não sei o que lá se eu tiver dominando a máquina se eu tiver consciente do que eu estou fazendo, se eu tiver seguro do que eu estou fazendo, se não tiver isso, é roleta russa, tá bom? Então vamos lá, vamos para, vamos para as técnicas, os fatores práticos de enfrentamento dos traumas e dos medos, tá bom? Eu vou separar aqui em três, três estágios de enfrentamento, né? Primeiro estágio Preste atenção. Se você tem medo efetivo, porque você caiu, quase caiu, você tem medo de coisas, por exemplo, medo de curva, e não tem não tem demérito nenhum em declarar isso. Né? A maior prova de que a gente está no caminho certo, de um ambiente saudável, de estudo, de respeito, é isso que a gente viu aqui, esse, essa fala do Wilson, que sem nenhum tipo de prevenção, Falou, eu só consigo fazer curva a 50 por hora. E tá tudo bem, não é demérito. Então, essa é uma prova de que a gente está no caminho certo. Né? Quando um amigo entra aqui e fala, é isso. Do ponto de vista de certos ambientes, o Wilson jamais poderia falar isso. Porque talvez ele seria objeto de chacota. Né? Se estivesse numa live aqui com 600 pessoas. Alguém ia falar assim, nossa, você é isso, você é aquilo. Mas olha a falta, é, eu falo de deixar de lado as prevenções. Então a gente está no ambiente certo para isso. Tá bom? Então a primeira coisa, a pessoa, primeiro, a primeira etapa para a gente vencer esse tipo de coisa, né? o trauma, o medo, o quase medo, o quase medo não, o medo do quase acidente, né? é forçar o acesso à informação. De propósito, propositadamente, forçar o acesso à informação, buscar o acesso à informação, estudar efetivamente. Então, olha, para você vencer o medo de alguma coisa, você precisa compreender os fatores que rodeiam aquela coisa. Ou seja, você precisa se aprofundar. Vocês não têm ideia da quantidade de gente, de direct que eu, que eu recebo. Isso me, me gerou a necessidade dessa aula, inclusive. Eu tenho medo. Como eu posso superar? Eu caí. Eu queria tanto andar de moto, mas eu tenho medo. E aí eu sempre faço a mesma pergunta, mas escuta, você estuda sobre o assunto? Você se aprofunda? Ah, não. Eu falo. Alguns eu até convido, eu falo: escuta, por que, que você não entra no método moto? e aí sempre tem uma sublimação na frente, né? Ah, não é momento. Ah, não, porque tá muito caro. Ah, porque é, eu não tenho tempo. Ah, será que eu vou conseguir estudar? É o que a gente chama de objeção. Ele sabe, ele tem a necessidade, mas ele cria uma objeção. Ele cria alguma coisa na frente para justificar, justificar aquele aspecto que não é real. Ele cria alguma coisa para que aquele aspecto mental dele fique justo naquela fala, justificar. Justificar a justificativa é, são variadas, mas em cerne ele não quer estudar, ele não quer se aprofundar, ele só quer reclamar, ele só quer clamar duas vezes ou mais de duas vezes. Ele quer falar do cara que pegou ele várias vezes. Ele quer falar do, das várias quedas que ele teve ou ela né, durante o processo de aprendizado com o instrutor da moto que fez com que ela desenvolvesse um trauma. Respeito, mas e daí? O que, que você vai fazer sobre isso? Ele quer falar daquela curva que cara ele caiu e ele ficou com o um braço assim Ele teve que botar pino, seja lá o que for. E eu falo, tá bom, mas tá tudo certo então. Então você já decidiu que isso não é para você. Ah, não, eu adoro moto. Eu falo, e aí? O que, que você vai fazer sobre isso? Que tal a gente estudar sobre curva? Que tal a gente estudar por que, que você cai tantas vezes quando você vai pra moto escola? Porque tem um problema de equilíbrio, de baixa velocidade? Que tal a gente estudar? Não quero. Não, não quero. Então veja, a primeira etapa para você vencer um medo profundo um trauma é querer estudar querer de fato se aprofundar dados muito importantes aqui a gente tem muitos alunos posso falar milhares milhares tá de alunos do método moto milhares ou seja mais de mil né? graças a Deus vocês acham que todos esses que têm essa oportunidade estudam? Não. A gente tem uma incrível, é, uma incrível parte que sequer entrou no módulo Comece por Aqui. Não estuda. Muitos compraram o método moto como uma forma de compra de consciência. Agora eu, vou, não, agora eu vou me preparar porque eu quero estar tá seguro e eu vou. Tá, vou comprar isso aqui. Vou lá, vou comprar. Ele tem uma boa intenção, mas quando a gente fala de aprofundade, não sei o que, ele não quer. Porque ele acha que a moto é só prática. Se você que está aqui assistindo pensa que a moto é só prática, né? eu estou falando aqui para os que estão aqui, mas essa é uma live de conexão que a gente vai deixar aberta vai chegar muita gente. Né? Se você acha que a moto é só prática, você não está pronto ainda para pilotar. Acredite, porque você vai sublimar a necessidade de efetivamente conhecer a pilotagem. Uma segunda técnica. Então a primeira técnica é acesso à informação. Isso vai criar em você, o que a gente chama de preparação psicológica com base técnica. Eu vou me preparar psicologicamente para vencer o medo e o trauma, baseado, lastreado numa coisa técnica, num aprofundamento técnico. E quando o medo o trauma se apresentar, ao invés de eu lutar contra ele, eu posso encaixar coisas técnicas. E eu já vou te falar sobre isso. Então é preciso, para ter essa etapa de colocar coisas técnicas, estudar é o que a gente convida aqui o tempo todo. E que muitos deixam de lado. Porque criam objeções muitas vezes ridículas. Ridículas. A segunda técnica. É o que a gente chama de sensibilização. Então, a segunda técnica para vencer o medo, um trauma, é você sensibilizar. Né? E a depuração do acidente ou do quase acidente é uma espécie de sensibilização. Então, agora eu vou responder aqui especificamente ao Daniel. Tá? Como é que tem que ser uma depuração? Como é que tem que ser uma análise de um acidente ou de um quase acidente? Tem que seguir o rigor de uma sensibilização. É por isso que eu digo para todo mundo para ter um caderno. Aí você fazer aquilo. Como é que tem que ser esse processo? Reviver no detalhe, no detalhe, tá? Reviver no detalhe, então pensar no que aconteceu e tudo mais uma única vez. Então você vai se esforçar para reviver o detalhe uma única vez. é uma única vez, porque inclusive reviver no detalhe, com cores, com cheiros e tudo mais causa um aprofundamento do medo. Uma única vez. ponto reviver. Agora vamos para a depuração. A depuração não é detalhada. Entendeu como é que faz uma depuração? Ela não é detalhada, por isso que eu falo não detalhe. Poucas palavras, poucas linhas, duas, três linhas. Palavras-chaves. É o que a gente chama de contextos de arquétipo. É uma palavra que traduz um grande sentimento. Palavras-chaves. Uma depuração pode se resumir a cinco ou seis palavras. Então não precisa fazer uma depuração desse tamanho, né? Esse tamanho se você quiser, ok. Se aquele contexto não for um contexto de trauma, de medo, a depuração pode ser desse tamanho. Por exemplo, um susto, você pode depurar desse tamanho se você quiser. Mas a gente está falando de um medo mais profundo, então não precisa depurar desse tamanho, porque cada, sabe, aquele que seu caderno de depuração, ele vai ficar ali exposto. Eu quero que você, por vezes, olhe para analisar os erros. Então, se você pega aquilo que realmente é crítico e faz uma redação desse tamanho, aquilo mais atrapalha do que ajuda. Ato contínuo, no processo de sensibilização, ou seja, pensar profundamente no que aconteceu, começar a depuração em poucas linhas, em poucas palavras. Eu quero que você coloque, que é o próximo estágio da depuração, que você coloque o que poderia ter sido feito. E eu nunca pedi para você colocar na depuração, nunca envolver o sentimento de culpa quando eu falo poderia ter sido feito as pessoas entram e ah puta, eu tive, tive culpa eu deveria ter feito ah! não é uma análise fora fora de culpa é uma análise quase meditativa mas você está botando a mão na massa né? o que, que você tinha que ter feito do ponto de vista técnico é um ataque técnico daquele fato né tenho que eu teria que ter um posicionamento melhor eu teria que ter considerado pilotagem situacional eu teria que ter me atentado a, por exemplo, dentro da pilotagem situacional, esse item, esse item, esse item. Eu deveria ter, se tratando de curva, eu deveria ter feito uma negociação melhor dentro da negociação. Qual foi o aspecto da negociação que eu não fiz direito e que eu poderia? A próxima vez eu vou acelerar do jeito certo, eu vou impingir. Um certa movimento da forma mais adequada. eu vou carregar minha moto até um certo ponto e dar um espaço técnico para poder fazer a minha tomada, eu vou ajustar minha marcha, o que poderia ter sido feito sem culpa, sem culpa. É uma estruturação mental do que poderia ter sido feito, mas que serve para o que será feito quando isto se repetir de forma que isto não aconteça mais. Então, entenda o processo que a gente chama de é, martírio mental, quando você fica revivendo aquilo com muito detalhe. A diferença de uma depuração é você revive aquilo uma única vez para ter vívido na mente e conseguir traduzir na depuração em poucas palavras. Ou seja, quando você bater o olho, você não vai ter tanta intensidade. O caderno de depuração ideal é aquele que tem poucas palavras e tem as técnicas corretas. Geralmente a gente bate o olho nas técnicas e não nos fatos. Bater o olho nas técnicas levam a reviver certas coisas de uma maneira muito rápida, porque o foco está no resultado e não no problema. Essa é a segunda técnica. Na primeira, informar-se. Né? Tem um critério técnico de ter acesso à informação. Né? Criar uma base psicológica. A segunda é sensibilizar-se. Né? Uma única vez em relação ao trauma, realmente se concentrar nele. Respira fundo, fala, putz, isso me trouxe um medo, cara, quase morri, mas vamos lá, preciso depurar esse negócio. E aí traduzir a depuração em algumas coisas sem estágio de culpa. Né? Colocando o aspecto técnico para combater aquele medo aquela colocar o técnico é o over, Encapsular o medo com informação com técnica, encapsular o medo. Então para você que tem medo de curva, estude sobre curva, para você que sofreu alguma coisa na curva, estude a ponto de dizer o que aconteceu, Faça o seu mapa mental. Aconteceu isso porque eu estava assim. Se eu fizer isso aqui, melhor assim. Ó, se eu colocar esse processo, se eu vou aprender a frear na curva do jeito certo, porque, veja, aconteceu isso porque eu não usei o um traçado correto, eu não usei o um freio correto. Isso, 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 isso. Eu não olhei. Fixação de alvo, plotagem situacional, posição corporal. N fatores. Atacar o problema de maneira técnica. Agora, a técnica que eu mais gosto. A técnica que vocês vão gostar disso aqui que eu vou falar é né? o que a gente chama e isso tem um estudo tá a gente foi feito baseado num estudo muito profundo de um psicólogo comportamental tá bom depois eu posso mencionar o nome para vocês mas é, eu vou tentar resumir porque o estudo ele tem ele chega às vezes a ser é, meio cansativo mas o resultado prático é muito bom então é o que eu chamo de técnica de aceitação. Né? Presta atenção, que isso pode mudar a história da sua pilotagem. Tá bom Seja em relação ao medo que você já teve, o um trauma criado por um fato que aconteceu, seja em relação ao medo daquele trauma, que, daquilo que você visualiza que pode acontecer. Tá bom? Então veja: basicamente, a técnica da aceitação passa. Pelo que a gente chama de segredo de autocontrole. Aí o autocontrole, o segredo de autocontrolar-se em relação ao medo é você não criar resistência ao medo. Como é que é isso? Lá vem o medo. Sabe como é que cria a resistência do medo? Ou do temor em relação àquilo? Com palavras do tipo, não, vamos lá, vamos lá, eu não tenho medo disso. Não, vamos lá, é, que nada, sai daqui, eu vou conseguir isso sim. Criar resistência ao medo é entrar no que eu chamo de cabo de guerra com um monstro. Faça uma imagem mental agora comigo. Imagine você desse tamanho, assim, ó, uma corda e um monstro deste tamanho aqui e aí você está ali num cabo de guerra porque neste momento entra um fator chamado desejo eu desejo voltar a andar de moto eu desejo fazer curva como ele como aquele como aquela foto nossa que desejo que eu tinha de fazer uma longa viagem eu desejo e o monstro entra ali dizendo tá vendo ai que você deseja isso aqui mas Veja bem, teve aquele evento lá, aquele medo, aquele, aquele acidente, aquele quase acidente. E aí você faz o quê? O monstro está puxando a corda. Você vai lá e puxa de volta a corda. Fala, não, que nada. Eu desejo porque eu sou bom, porque não sei o que lá, porque eu vou conseguir, porque eu vou voltar a andar de volta. E aí fica nesse cabo de guerra o tempo todo. Ou seja, você alimenta a função principal do monstro, que é criar. Um conflito para que você não realize o desejo. O desejo em si não é a meta. O desejo é empírico. A meta é realizar o desejo. Enquanto você não conseguir realizar, o desejo pode ser bom ou ruim. O desejo é a residência permanente destes monstros. Compreende? Então, enquanto você responde com o desejo, você alimenta o um monstro. Então, o primeiro segredo do autocontrole é você abrir mão do controle. <laughs> Olha que legal! E parar de tentar combater o medo. Basicamente, é você. Deixar o medo vir. Deixa ele vir. E aí a gente entra no segundo estágio aqui dessa técnica de aceitação, que é usar a técnica de desfoque mental. Deixa o medo vir, e agora bora pro desfoque mental. Né? Olhar o problema mais de longe. E aí, meus amigos, a gente vem no. Eu falei que isso era ouro, agora a gente vai entregar a, a, a platina para vocês. Tá bom? Como é que você tem que fazer isso? Porque muita gente fala isso e as pessoas falam, ah, mas isso é tão empírico. Como é que eu vou fazer isso que você está falando? Isso aí não, isso é difícil de mensurar esse negócio, né? Como é que eu vou olhar de cima? Isso é muito bonito. Vamos lá. Você vai adicionar duas frases. Duas frases. Toda vez que você tiver é, aquele sentimento de medo, medo da curva, medo de andar de moto, medo do freio. Medo de andar na cidade, medo de pegar a estrada, medo de velocidade. Porque tem, tem gente que tem isso, tá bom? Uh, a, a velocidade da estrada é 120, você tem que andar minimamente a 100, 100, 110, 110. Por uma questão de segurança, a pessoa tem medo de acelerar. Ela anda a 70, ela está correndo risco enorme. Acontece, tá? Quando eu vou para a rota 66, eu encontro muitos desses. Não é demérito nenhum, mas, por exemplo, na rota 66, a gente tem setores. Onde a gente tem que, nas highways, por exemplo, a gente tem que manter uma certa velocidade e estabilizar essa velocidade por um tempo, ou seja, eu vou permanecer rodando numa alta velocidade um bom tempo. E na alta velocidade a gente tem sensações, né? Por isso que eu fiz aquela aula de senso de velocidade, sense of speed, como é importante aquela aula. E aquilo traz certo desconforto para algumas pessoas. Então é preciso. Que você atente para isso, porque isso é um medo. Então, ó, toda vez que você começar a sentir um medo, deixa o medo vir. Deixa ele vir. Opa, beleza, tô com medo. Tá tudo bem. Não vou, primeira coisa, eu não vou puxar a corda. Aí o monstro vai falar assim: pô, eu me alimento do ato de você puxar a corda, você não vai puxar a corda? Não. Eu vou soltar a corda. Lembra? Primeira etapa: abrir mão do controle. Parar de tentar combater. vou soltar a corda. Deixa o medo vir. Agora vamos lá. Ó. De maneira consciente, você vai adicionar duas frases. A primeira frase é: estou tendo o pensamento de que. Ó, estou tendo o pensamento de que tenho medo de fazer curva. A primeira coisa. Estou tendo o pensamento. O medo veio. Medo de fazer curva. Puta, curva. Puta, eu vou fazer essa curva. Puta, lá vem a curva. Estou tem, é um átimo de segundo, tá bom? Não precisa fechar os olhos na pilotagem, fazer meditação, nem rola, tá bom? Átimo de segundo. Estou tendo o pensamento de que tenho medo de fazer curva. Estou tendo o pensar tornar consciente o medo é importante. Crio aí um distanciamento entre o eu, o eu, o eu, o eu e o medo. O distanciamento físico reside no estou Tendo o pensamento de que. Quando eu faço isso, eu me coloco da seguinte maneira: como se o meu pensamento olhasse o próprio pensamento. Abstraia, por favor, tá bom? Quando eu coloco estou tendo o pensamento de que tenho medo de curva, eu estou criando um pensamento que observa aquele pensamento menor, o medo de curva em si, que eu deixei vir. Agora vamos mais profundo ainda. Vamos adicionar um outro estágio na frente, uma outra frase. Estou percebendo que estou tendo o pensamento de que tenho medo. E estou percebendo de que estou tendo um pensamento de que tenho medo. É como se eu fizesse assim, ó. Estou tendo o pensamento de que tenho medo e estou percebendo de que tenho pensamento, de que tenho medo. É como se eu criasse duas camadas de distância. Basicamente, é mais ou menos assim. Cara, eu estou percebendo... Uma conversa com si mesmo, tá bom? Ângelo, eu estou percebendo... Ângelo, eu tô percebendo que eu estou tendo um pensamento de que tenho medo. Ao criar esse, essa distância tá aí, automaticamente, Criar, dar esse espaço entre você e o pensamento de medo, do trauma, é justamente nesse espaço mental que mora o poder de escolha. Olha que louco! Dica de platina, né? A gente não chegou no diamante ainda. Platina. Poder de escolha, porque eu posso agora responder. Eu dou tempo para dar uma resposta. Estou tendo, estou percebendo que. Tenho o pensamento de que tenho medo. Eu estou percebendo isso, mas eu posso escolher entre ter esse pensamento de fato ou não. Então eu escolho não. Você pode até associar essa técnica, é sensacional. Você pode associar nesse momento quadrinhos quadrinhos, quadrinhos vermelho, amarelo e verde o seu poder de escolha. Né? o vermelho você escolhe ter o medo o amarelo você entra no estado de atenção ali fica meio assim e o verde o verde quer dizer cara eu estou percebendo mas eu tenho uma escolha a escolha não é essa aqui verde verde eu estou percebendo que eu estou pensando olha que louco eu estou percebendo que eu estou pensando tá mas eu tenho uma escolha eu não quero isso não é fundamental distanciar. Entende? Se você deixar o medo vir e ficar olhando o medo, eu tenho medo, eu tenho medo, eu tenho medo, você se emerge no medo. Mas se você fala, ok, eu tenho medo, mas eu estou percebendo que está vindo esse pensamento. E outra, eu estou percebendo que eu estou tendo esse pensamento do medo. É um mais fundo ainda. Tente, tá? Isso é uma técnica, como é que eu posso falar? Quase meditativa e ela pode ser feita em segundos e pode ser feita agora depois da live aqui para múltiplas coisas né quem não assiste essas coisas perde algumas oportunidades <laughs> uma outra técnica para juntar para a gente chegar num processo de diamante tá? é você usar uma técnica a técnica de aceitação ela ela prescinde também uma outra coisa muito importante primeiro você tem aquele não criar resistência. Né? Segundo, você usar o desfoque mental. Vem, deixa vir, desfoca mental. Sai, olha o problema mais de longe, usando aquelas duas expressões que eu falei para vocês. Né? A terceira é você agora. E é, tá, beleza, eu vi, e daí? Então, é este momento que a gente vai se fazer uma pergunta. Né? Como seria se eu tentasse. Honrar esse sentimento de medo e trauma como parte da experiência humana. Como é, como é que é isso, cara? Né? Aí a gente tem três exercícios. O primeiro exercício é: uh, Como você diria a um amigo próximo ou um familiar se ele tivesse com medo e trauma de pilotar a moto? O que você diria para ele? Né? Como você diria? O que você diria para ele se ele tivesse com medo de pilotar uma moto? Olha, você tem o medo. Você não criou resistência, até identificou, deixou ele vir. Você olhou de longe e falou: Cara, eu tô, estou tô percebendo que eu estou pensando que tenho medo sobre isso. Você colocou de longe. Né? Agora você vai mais longe ainda. Você vai dali dar um jump, colocar uma terceira figura. Imaginar que essa figura tinha aquele medo. Ou seja, eu estou saindo do meu plano de problema. Estou projetando esse plano de problema para uma terceira figura hipotética. E o que você diria para ele, se ele tivesse medo? E aí você vai conversar. O segundo exercício é quais palavras de compaixão e cuidado você diria para ele, para eles, né, amigos, familiares, e que poderiam servir para você mesmo. Quais palavras você gostaria de dizer de compaixão, de cuidado? Para ele. Que serve para você também. Basicamente você está dizendo que palavras eu queria receber para mim mesmo quando eu tenho esse sentimento. E aí o terceiro exercício que congrega tudo isso é você conversar com você mesmo. Não para combater, mas para conscientizar que você é a Apenas um humano passível desse tipo de coisa. Use a compaixão com você mesmo. Diga para você, tendo visto o medo, tendo identificado, feito o desfoque e do mais longe ainda, diga para você como é que você pode honrar essa coisa em função de ser humano. Que palavra de compaixão você pode usar com você mesmo, cara? Não, eu uso, eu usaria coisas desse tipo como, cara, você consegue porque você sabe as variáveis, cara, você consegue porque você estudou, né? você sabe as variáveis, você, você merece esse prazer. Você merece andar de moto. Você merece vencer uma curva. Você merece a recompensa disso. Palavras de compaixão. Cara, você é um bom motociclista. Sem julgamento, tá? Eu sou um bom motociclista, mas você é um bom motociclista, mas você caiu e tá tudo bem. Não, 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 não. não. Cara, você é um bom motociclista. Palavras de compaixão. Palavras encorajadoras, mas não adianta fazer isso do nada. Primeiro é preciso soltar a corda, não ficar ali criando, ou seja, deixar o medo vir. Deixa ele vir, não tem problema. Depois, desfoque mental. Olha, eu tô percebendo, viu? Com você mesmo. Olha, Ângelo, eu tô percebendo que eu tô tendo um pensamento de que eu tenho medo de fazer curva. Eu tô percebendo, tá? Não vem com essa não ou seja você já foi bem longe agora depois você pega esse pensamento e fala assim projeta um amigo um terceiro uma pessoa que você gosta e você olha para a pessoa e fala palavras encorajadoras né? o que você falaria para ela que tipo de palavra encorajadora de compaixão você falaria e aí você usa as expressões que você queria que usassem com você mesmo que no fundo no fundo você está dizendo para você mesmo esse é o melhor exercício que eu posso te dar na noite de hoje? Quando a gente fala de uma técnica de aceitação, não é aceitar o acidente, hein? Perceba, estou longe disso. É aceitar a existência do medo, do temor e diminuí-lo. É tirar o poder que eu acabei de falar com vocês. É tirar. Aquilo que a gente chama de capacidade de reação. Tirar isso. Tirar a capacidade disso aumentar. Para isso a gente usa esse conjunto de coisas. E olha, isso não é difícil de fazer. E isso serve para muitas coisas. Muitas coisas. Tá bom? <laughs> é, é uma aula. É, como é que eu vou dizer? essas Eu adoro fazer essas, essas aulas de conexão porque elas aprofundam bastante e elas te fazem ir a lugares é, nunca antes explorados no território do motociclismo. Você entendeu? Ou seja, nós estamos desbravando caminhos que nunca foram olhados antes. E isso faz com que sejamos os primeiros, efetivamente. Então, ó, um bom, uma boa palavra de compaixão. Né? Você é um motociclista diferenciado, cara. Você faz parte, eu repito isso para você direto. Eu já estou incutindo isso na sua cabeça. Você faz parte da nova safra do motociclismo. Esse é um pensamento encorajador. Quando você olha os demais, você fala: "Olha, eu sou diferente. Porque eu estudo. Porque isso, porque aquilo, porque eu respeito e assim vai. Porque eu não me misturo nas modinhas. E assim vai. Tá bom? Deixa eu dar uma olhada nos comentários aqui. <laughs> Vamos lá. Tô olhando, tá? Estou em silêncio aqui porque eu estou olhando. Tá bom? Exatamente. ó. Isso serve para várias escolhas de vida. Exatamente isso. Tá bom? Isso. Ter um pouco de medo não trauma pode ajudar a ter mais precaução no pilotar? Álvaro! Você é aluno do método, tá? Eu vou te remeter à aula de medo. Tá bom? Essa aula está lá no Cluimoto, mas essa aula está aberta aqui no YouTube. A resposta é sim. E aí eu não usaria a palavra medo. Eu usaria uma outra expressão. A gente pode traduzir isso em pequeno medo, mas é é outra coisa derivado do respeito. É, um, é, um, é uma espécie de temor. Dá uma olhada nessa aula, ela está aqui no YouTube. Tá bom? que mais? <coughs> Félix, ó, é isso aqui, cara. Essa aula me fez pensar que sou capaz. Consigo fazer a curva. É claro que consegue. Mas não basta dizer isso. Tá bom, Félix? Não basta dizer. Se você tem medo, deixe o medo chegar. Tenho medo de fazer curva. Né? Faça aquele técnica de desfoque mental. Estou percebendo. Que eu estou pensando que eu tenho medo de fazer cura. Que palavras eu posso usar? Aí sim, entra isso aqui. Eu sou capaz, sim. Mas não é só eu sou capaz. Porque se você fala eu sou capaz, entra um conflito. O cérebro automaticamente ele vai dizer, mas como você é capaz se você não sabe o que você está fazendo? Como você é capaz se você não estudou? Como é capaz? Por isso que tem aquela etapa inicial. Eu sou capaz porque efetivamente eu estudei. Eu sou capaz porque eu fui lá, eu me debrucei na aula de, de curva. Eu sou capaz porque tá aqui, eu tenho as minhas anotações. Eu sou capaz porque eu entendo o que eu tô falando. Eu sou capaz porque toda quarta-feira eu tô junto, eu estudo. Eu sou capaz porque eu sou capaz, eu sou capaz. Você vai destruindo as objeções que o próprio cérebro vai criar em você. Tá bom? Entende, entenda. É isso. Certo? <laughs> tá bom? Obrigado, Horácio. Obrigado, Edna. É isso aí. Tá? Esta é uma aula feita com psicologia. Exatamente isso. Faz parte do nosso estudo aqui. Tá certo? Método moto. Nós estamos falando de um método de novo, holístico, grande, de muitos aspectos. De muitos aspectos. Isso faz. Pensar dessa forma, que o motociclismo é muito grande, tem muitos aspectos, é, faz. Eu sempre lembro de um instrutor meu, nos Estados Unidos, que ele falava a expressão que eu carrego e vou sempre carregar: Getting sharp se manter afiado. Quando eu penso que eu não sei, serve para a vida também, mas especialmente quando eu penso que eu não sei sobre tudo do motociclismo. Eu penso que ainda tem muita coisa que eu preciso estudar. Isso me expande a possibilidade de pensar em coisas como essas que a gente tratou aqui hoje. Getting sharp, ficar cada vez mais afiado, expandindo a mente para as coisas que aparentemente não tem nada a ver com o motociclismo. Imagine você falar sobre isso numa roda, <laughs> numa roda de bar. Um encontro de motociclistas, está todo mundo lá tomando assim, não vai rolar. Isso é com você, é de você para você mesmo. É um assunto que só, como diz minha mãe, é só interessa aos interessados. Ou seja, só interessa a você mesmo. Tá bom? É tratar especificamente do seu bem-estar enquanto motociclista. E só você pode fazer isso. Eu não posso fazer isso para você. Eu posso proferir certas palavras. Se você não fizer, eu não consigo pegar na sua mão. Eu vou sempre ouvir a mesma coisa. Eu tenho medo de passar no corredor. Eu tenho medo de não sei o que lá. E eu falo, bom, e o que você tem feito sobre isso? Nada. Bom, então, eu sinto muito. Esse medo vai virar algo profundo. A gente está perto de um trauma. E se você se acidentar, esse medo vai ganhar um contorno que você nem imagina. O que você vai fazer sobre isso? Pare, pare desde já de criar objeções e sabotagens à sua pilotagem. Chega. Hoje é o último dia da sua Sabotagem de pilotagem. E a gente vai começar por aqui. Tá bom? <laughs> é isso. Legal? Então tá bom. Deixa eu ver mais aqui. Uh... Muito bem. Ótimo. Excelente. <laughs> Excelente. Tá bom, pessoal? Então, é isso. Na live densa, duas horas aqui de conversa, profundo, te dando um conhecimento é, fora da curva, para que você tenha resultados excepcionais e amplifique o seu prazer de pilotagem. Tá? Eu desejo a todos vocês um excelente feriado, né? um final de semana mágico com as motos de vocês. Sobretudo, um final de semana de pilotagem equilibrado. Né? Onde você reconhecerá. Lembra das lives de limites e tudo mais? Está tudo conectado. Onde você reconhecerá os seus limites. Reconhecer o limite é deixar o medo chegar. Mas agora você tem um armamento diferente para combater isso. Eu garanto, garanto para você. Que olhar isso de fora vai modificar o seu ato de pilotagem. Tudo bem? Porque, afinal de contas, é para isso que nós estamos aqui criar um ambiente onde você possa aprender efetivamente a pilotar com segurança, aproveitar momentos únicos entre você e a sua moto. Sem correr risco desnecessário para a sua vida ou para a vida de terceiros. E, principalmente, saber lidar com os medos e voltar vivo para casa. Porque, no final das contas, é só isso que importa. Um excelente feriado, um bom final de semana. Pilotem com segurança. Um enorme abraço para vocês. Quarta-feira que vem, a gente volta em mais uma aula técnica. Um grande abraço. Fui. Valeu.